Olá, começando mais um programa Dandô a Prosa, e hoje a gente recebe uma jovem artista, mas que tem um currículo imenso de muita coisa que ela faz aí pela música, pela cultura brasileira. Hoje a gente tem o prazer de receber a mineira Nádia Campos. Seja bem-vinda, Nádia. Obrigada, Mercedes. Seja bem-vinda. Nádia, você tem uma história muito bonita com o Dandô, né? Você foi uma das responsáveis por desbravar a história do Dandô aí nas Minas Gerais. Queria que você relembrasse um pouquinho essa história para a gente. A gente foi bem no começo, assim, logo que eu desse parte. Né? Eu estava junto com a Kátia lá na homenagem que a gente fez para ele, como um ritual, né, de despedida com outras pessoas, cheio de emoção, e tomava assim daquela responsabilidade, né, que o Décio partiu e ele fazia tanto pela cultura, pela música e por esses movimentos, né, das pessoas, de conectar as pessoas, dessa rede, né, que ele tecia. Então, a gente sentia essa responsabilidade, né, de alguma forma que isso precisava continuar. E aí eu me lembro exatamente assim como é que a coisa se desenrolou. Quando eu vi, eu já estava, né, a gente já estava arregaçando as mangas. E na época eu morava em Betim, então a gente fez uma experiência lá. Depois a gente fez em Belo Horizonte. Depois eu vim morar no sul de Minas e a gente começou a fazer aqui também, mais conectado com o circuito de Campinas, São Paulo. Enfim, foi uma experiência muito, muito bacana, assim, muito rica. Muita coisa aconteceu em 8 anos, né? Que naquela época nem dava para imaginar o volume que ia tomar esse coletivo, né? Que a proporção. Foi uma coisa assim, né, que foi essa costura, né, e justamente o fortalecimento dessas trocas, desses vínculos. E para mim, mais interessante que eu acho do Dandô foi quando ele colocou os artistas também para produzirem de alguma forma, porque nos desafiou, né, também a entender um outro lado, né, da importância desse trabalho. Então, eu aprendi muito de produção nessa época, né? Criar toda a estrutura para receber outras pessoas. Enfim, de ver como que cada região as pessoas recebiam de uma forma também. E a interação com o público, o que que você sentiu de mais impactante de estar levando a tua música para outros lugares, conhecendo outros palcos? Olha, eu senti que era esse ambiente aconchegante, né, Dandô? Ele sempre foi de salas, de espaços menores, então ele dava essa possibilidade da gente acabar e conversar com as pessoas, depois sair para comer, né? A gente teve uma situação, por exemplo, no Dandô de Belo Horizonte, quando o João Arruda foi, que a gente fez um espaço que era o Centro Cultural Suricato, que trabalhava muito com pessoas especiais, né? Um projeto muito de inclusão, estava todo mundo ali construindo aquele espaço cultural. E a dona, não, a gestora, a coordenadora, quando acabou, aí eles não estavam acostumados a fazer, eu pedi, eles estavam preparando comida e tal, eu pedi, olha, se vocês puderem, a gente faz a cantoria primeiro, põe as cadeiras, aí na hora que acabar, a gente monta as mesas e faz a comida. Aí a gente emendou
as mesas. Na hora que acabou, a gente emendou as mesas e todo mundo, todo o público sentou junto numa grande mesa, comendo aquela comida deliciosa. Eu sei que foi uma coisa assim. Eu não queria nem cobrar a comida, porque ela ficou tão emocionada com aquela energia. Assim, falou, não, vamos todo mundo. Uma coisa muito que sai um pouco, né? Da caixinha, que resgata um pouco de uma ancestralidade, né? De hábitos mais tribais. E, ao mesmo tempo, enfrenta o desafio da sustentabilidade, né? Porque a gente sabe que, por exemplo, a própria trajetória do Décio tanto foi difícil, né? Economicamente falando, e eu acho que a proposta é que seja diferente, né? Que seja melhor para os artistas que vêm por aí. Eu penso muito nisso, assim. Eu acho que como resgatar esse espírito, essa ancestralidade, mas de uma forma sustentável, né? Com certeza. E você teve o privilégio de ter convivido com ele, né, Nádia? Foi um presente, né? Um presente, porque era uma pessoa muito intensa, né? O Décio, muito intensa, e era impossível não conviver. Eu acho que ele, Décio, ele era tudo ou ele era nada, né? Assim, quando ele abriu o coração dele para alguém, ele tinha aquele jeito meio indião, assim, né? Ficava meio na dele quando não conhecia a pessoa, mas a partir do momento que ele abria, acho que ele tinha até uma proteção, porque ele sabia que se ele abrisse, ele abria o coração profundamente, assim. Então, aprendi muitas coisas com ele, assim, com esse jeito dele, com essa, com o inusitado, né, que o Décio tinha, e com essa arte, assim, essa intensidade, né? Na arte que ele tem, que os griots têm, que os mestres da cultura popular têm, Você essa lembra generosidade. o dia que você conheceu ele e já que impacto já causou isso de primeira mão em você? Olha, eu quando eu conheci o Décio, eu devia ter uns 16 anos, mais ou menos. Eu já cantava desde menina, né? Desde os meus 6 anos de idade, eu gostava de música. E aí teve alguma coisa nesse contexto, de falarem, ah, ela canta, alguma coisa nesse sentido, né? Mas na primeira vez eu vi ele no meio de um monte de gente, não teve uma cantoria e tal, teve muita troca. Depois a gente, né, se conheceu mais. Eu sou madrinha era comadre da companheira dele, né? E aí a gente viajou, e aí a gente teve essa, eu acho que o Décio gostava muito de quem gostava de música, né? Eu lembro a primeira vez que eu cantei com ele, foi no Festival das Águas, em Pocinhos, a gente viajou junto, eu tinha uns 18 anos, e aí ele estava no palco, acho que foi a primeira vez que eu vi ele no palco também, aí ele, ah, vem cantar, olhou para mim. Ele tinha acabado de subir no palco, tipo assim, tava no começo do show. Aí eu olhei pro lado, assim, né? Tipo assim, ele tá falando com alguém aqui do meu lado. Aí ele, não, é você mesmo. Aí eu subi, ele botou o violão na minha mão e a gente cantou. Enfim, eu era uma menina, né? Eu era uma menina, mas eu sinto que foi muito legal. Me reconhecer, né? Eu acho que eu já vinha com essa coisa da música desde menina, muito forte. E é uma coisa meio misteriosa, porque eu não tenho músicos na minha família. Eu tenho uma avó que ela foi muito artista, mas não era da música. Então, aí eu acho, sabe, foi legal, assim, ficar amiga de alguém que era tão envolvido com a música e era tão tão generoso nesse sentido, sabe, Mercedes? Porque para mim, quando eu falo assim, ah, uma pessoa é um mestre, não é porque a pessoa não tem defeito, não tem problema, tá aqui nessa condição humana, que nem eu, que nem você, tem suas dificuldades, tem suas questões. Mas para mim, o mestre é aquela pessoa que tem um prazer e quase que sente quase que um dever de ensinar aquilo que ela aprendeu de alguma
né? Mesmo que o aprendizado é de cada um aprende de uma forma, mas tem algumas coisas que a gente vivenciou que a gente fica, né, aquela vontade. Então, por isso que eu considero o Décio um mestre, eu nesse sentido, assim, ele queria mais, ele não tinha essa coisa, ah, eu sei isso, só eu posso deter esse coisa. Não, era o contrário. Tudo que ele tinha vivido, ele queria. Ele tinha essa consciência, parece, né, de que qualquer momento ele não estaria aqui, mas que essa arte que passava por ele, de alguma forma, deveria passar pelas pessoas. E não vejo assim como uma arte. Ah, o Décio fazia esse estilo, dessa forma, não sei o que. Eu acho que o Décio era muito livre na forma. Você pega os discos dele, tem disco que ele faz aquela coisa do caipira, que é o fuleiro, tem disco que ele traz coisas latinas, já tem o Anjo da Terra, já tem os teclados dos anos 80, alguma coisa assim. Então, eu acho que o Décio, ele era muito livre na forma, acho que, mas eu acho que a essência era uma coisa da verdade, assim, sabe? Você cantar o que você sente, de você valorizar o que você está cantando, uma certa sacralidade na hora que a gente abre a boca, né? Porque alguém fala, ah, eu só canto isso em ritual, né? Que às vezes a gente pode cantar coisas de Umbanda, da cultura popular. Aí eu falei, mas para mim, fazer música já é um ritual. Já não é. Então, eu não faço essa separação, né? E eu E acho que isso tem muito a ver com o aprendizado com o Décio. você cita ele como mestre e de alguma maneira você, influenciada por tudo que você vivenciou com ele, também pratica isso, né? Como educadora, como pesquisadora, é o que que você busca passar para as pessoas que você convive, né? Quando você está nessas atividades. E que você procura colocar de mais importante para que elas aprendam, para que elas mergulhem nesse universo cultural, pelo universo da música também. Olha, Mercedes, eu não sei o que que eu procuro passar, né? Eu acho que eu procuro sempre reconhecer que eu sou um ser inacabado. Eu gosto muito de aprender, eu gosto muito sempre de estudar, de não só a música, mas também de conhecer as culturas, de conhecer a história, de conhecer línguas, de conhecer. Eu gosto muito de aprender sempre. Então, eu acho Certo. que isso é importante, essa curiosidade, essa vontade, esse gosto por aprender junto, por construir junto. Eu acho que a gente acaba, né, tendo isso vivo dentro da gente quando a gente está em contato com as crianças. Eu acho que eu procuro levar muito essa coisa das raízes, assim, da identidade cultural, que se a gente sabe um pouco da nossa história, da nossa formação, da nossa ancestralidade. Acho que a gente está menos vulnerável num processo de globalização muito acelerado, que se a gente não deixar, a gente não se acha mais, né? A gente pode se identificar com tantos padrões estéticos, tanta essa coisa da rede social, dos modismos. Que eu não acho que a gente tem que ser assim, fechado, engessado, eu sou isso, eu não me transformo, mas eu acho que a gente tem que ter um pouquinho de raiz, assim, de a gente não se perder no meio desse furacão todo, sabe? Daqui a pouco a gente vai ouvir uma das tuas canções e eu vou até fazer uma provocação com o título da música, né? Por que cantamos? Por que que você canta? Cantamos porque o rio está suando e quando sorrio, sorrio. É uma poesia do Mário Benedetti, né? Que eu gravei nesse, eu musiquei, e aí o Décio transformou o arranjo nesse disco, que foi em 2008. Eu tinha que 21 anos. E ele foi lá ajudar a gente falar do Décio, né? E é isso, né? A gente canta porque se a gente não, se eu não cantar, eu acho que eu não sei. Eu não sei, eu acho que quando eu canto,
eu me comunico de uma forma mais inteira, assim, eu acho que tudo que borbulha dentro de mim, de sentimento, de sonho, de utopia, muita coisa que talvez se eu só, a gente fica aqui falando, não expressa 1%, né, do que eu canto é capaz de expressar. E agora, depois que a Nádia explicou aí um pouquinho do porquê cantamos, a gente vai ouvir o clipe. Pode soltar, né? Se cada hora vem com sua morte, e se o tempo é um covil de ladrões, os ares já não são tão bons ares, e a vida é nada mais que um alvo móvel. Você perguntará por que cantamos? Você perguntará por que sem abraço, e se a pátria quase morre de tristeza, e o coração do homem se fez cacos antes mesmo de explodir a vergonha. Você perguntará por que cantamos? Você perguntará. Cada noite é sempre uma ausência e cada despertar um desencontro. Você perguntará por que cantamos? Você perguntará. Maravilha, sempre muito bom ouvir por que escutamos Nádia Campos, né? Muito bacana. Nádia, a gente comentou um pouco do intercâmbio que o Dandô proporcionou,
para os artistas que fazem parte do coletivo, junto com o público também. Eu queria que você compartilhasse com a gente a tua experiência de cantar fora do Brasil, como surgiram esses momentos e o que você trouxe na bagagem dessa tua incursão pela América Latina. Então, eu já tinha morado um tempo no Chile, né? E aí eu tinha algumas redes, algumas. Sempre tive essa ligação muito forte. E numa das minhas idas, eu me lembro. Eu organizei uma ida minha para o Chile e para a Argentina, um circuito entre amigos, assim. E aí eu fui falando para as pessoas. Na época eu estava no Dandô, fui contando sobre o Dandô. E as pessoas acharam bem interessante. Aí eu percebi que, por exemplo, na Argentina já existia uma. Né, já sentia, de todas as vezes que eu já tinha ido, e antes até do Dandô existir, já existia uma cultura muito forte dessa coisa das pessoas. Eles vinham de crises econômicas, de governos muito complicados, assim, e o país tem muitos artistas, né? Artistas, tanto músicos, atores, artistas circenses, dançarinos, e eles já tinham muito forte essa cultura de abrir a garagem, fazer coisas, e um amigo leva o som, e o outro leva outra coisa, e faz, e o músico fica com a bilheteria, e o dono da casa serve empanada. Então, na Argentina, eles já tinham essa. Eu percebia que quando eu ia falar do Dandô lá, às vezes que eu falei, já era muito de uma prática muito comum entre eles, só que não necessariamente de uma forma organizada, né? E aí, com esses amigos, esses lugares que eu passei, uma vez que eu fui, que eu já estava no Dandô, então surgiu essa possibilidade de fazer uma ponte, né? Dentre eles está a Analia Garcetti, e ainda tem outros amigos lá que ainda não estão no Dandô. Aí no Chile, a Tita, a princípio ela ficou um pouco assim, achando que não era para ela o Dandô, mas quando ela veio e circulou pelo Dandô, ela gostou muito, então ela abraçou, assim. Eu fui a primeira a fazer lá oficialmente, né? O circuito, a rota. Então, é muito legal, assim, porque tem muita. Eles chegam muito pouco, né, da cultura do Brasil profundo para outros países. Chega muito da cultura do Rio, né, do samba, da bossa nova em si. Então, quando a gente faz um outro tipo de música, as pessoas realmente fora do Brasil, percebem que as pessoas se surpreendem de que existe tanta diversidade, e eu acho que também tem um elemento surpresa que essa música do sertão, essa música, a gente tem ritmos que dialogam muito, né, com os ritmos dele. Então a gente descobre que a gente é muito mais parecido. Assim, essa semana mesmo um amigo meu, percussionista da Argentina, percussionista, cantor, ator, ele falou, mandou um, que ritmo é esse? Aí eu fui buscando, né, perguntei para o Carlinhos Ferreira para ter certeza, e aí era jongo, e aí ele me mandou um ritmo argentino que era muito parecido, e aí a gente começou a conversar sobre essas confluências, né, da influência da matriz africana, da América Latina, mesmo nos países em que não tem uma presença grande de população provinda da. Que veio da África, como o Chile, mas no ritmo principal tem influência. A gente tem uma matriz muito forte, que é o landô, que chegou na costa peruana, que chegou aqui no Brasil como lundu. Então, eu ainda tenho esse sonho de da gente conseguir ir pelos caminhos que o landô, né, que transformou no samba landô, na samba cueca, na marinheira, na cueca, e junto com essa mistura com os ritmos ibéricos aqui no Brasil, o lundu, que misturou com a polca, virou maxixe, virou samba e virou, enfim, um monte de outras coisas. E você, como pesquisadora, deve ter aí
um arsenal de boas histórias para contar do que você vai descobrindo pelas suas andanças, incrível, né? Ah, eu tenho muita vontade de pesquisar muita coisa, assim, de viabilizar, né? Como isso que eu te falei aí, de organizar essa coisa, assim, né? De alguma forma, assim, né? Dar forma para isso. Mas aos poucos a gente vai costurando e isso vai refletindo no nosso trabalho, né? Sim, dá para ver. E a gente falando de novamente intercâmbio, né? Daqui a pouco vamos ouvir Moerte Sem Fim, que também retrata isso, né? Um poema de, se não me engano, de dois equatorianos que o Dércio musicou e você interpreta. Eu queria que você falasse, antes da gente assistir ao clipe, que você falasse também um pouquinho dessa música, que resume Então, bem isso, né? As influências. E como que transita pelos países de uma maneira muito homogênea, né? Mercedes, porque se você for pensar, olha só, a gente tem tanta coisa em comum, né? Como a gente é latino-americano, a gente tem muita coisa em comum. Os próprios povos originários, antes da chegada dos colonizadores, já tinham uma troca, né? Já tem um traço muito oriental, com algumas variações, assim, né, a partir do clima, do lugar, mas já a gente sabe que tinha troca entre esses povos, até pelas sementes que tinham ali, né. Aí vem a colonização ibérica, né, espanhola e portuguesa, que também tem coisas em comum, e vem os africanos, que são fundamentais, né, para nossa estruturação cultural. Então a gente tem muito em comum e sabe muito pouco um dos outros. A gente está aqui muitas vezes olhando para a Europa, para os Estados Unidos e muito pouco, né, para os latinos, para os africanos também. Então hoje já nem para Portugal, né, a Espanha, a gente olha, se olha mais. Então nem sei como é que a gente chegou nessa parte aqui da conversa agora. Acho que eu... Ah, da música. Da música. A música. Essa música tem uma história de sincronicidades, porque ela é um poema do José Gorostiça, que estava no livro, um trechinho, é um trecho de um poema enorme que fala sobre a morte, é um diálogo dele com a morte. E, enfim, com essa visão muito da morte a partir do universo dos povos originários, né? Porque é diferente, a gente vive cultura cristã, católica e tal, lida de um jeito e eles lidam de outro. E aí eu estava lendo um livro do Carlos Castaneda que chama O Poder do Silêncio. E aí tem um trechinho, ele lia, né, do Dom Juan, que era lá o benfeitor dele, quando eles estavam falando sobre a morte e tal. E eu estava lendo esse livro, estava lendo, tinha lido recente, tinha acabado de ler esse livro. E aí, quando eu comecei a gravar o Porquê Cantamos, que na verdade foi assim, foi um disco relâmpago, foi um disco gravado em uma semana. Eu fui para o estúdio para deixar alguns registros. E aí, o Décio ligou e ficou sabendo que eu estava lá, sei lá onde que ele estava. Ele falou: ah, fala para nós que mandou recado. Na época, eu acho que a gente não tinha essa coisa muito celular, não, ainda. Não tinha zap. Ele ligou lá e falou: fala para Nádia, estava em Borda da Mata, no estúdio do Poli. Ele falou com a Marli, esposa do Poli: fala lá com a Nádia que eu tô indo aí gravar com ela, que eu tô indo aí e que eu vou levar uma música do Carlos Castaneda para ela gravar. Eu falei: música do Carlos Castaneda? Ele ficou louco mesmo, né? Só pode, porque... E aí, na verdade, era esse trecho, esse poema que ele musicou, falava da... E aí eu adorei, assim, ele levou, eu aprendi na hora, a gente fez, registrou lá, e ele depois que o disco ficou pronto, um disco assim, né? Um álbum assim curto, muito simples, assim, muito artesanal, porque eu tinha
poucos recursos naquela época para fazer, mas fiz, né? Que bom que eu fiz. Depois não ia ser do mesmo jeito. Aí ele falou: ah, seu disco ficou alegre, mas essa música, a única música que ficou triste foi a que eu levei. Mas, assim, não vejo como uma música. É uma música mais profunda, né? Assim, eu gosto bastante dessa. A gente vai conferir aqui quando puder soltar, Ana. Muito bonito. Realmente reflete isso que você está falando, né? Uma música mais profunda do que as outras que compõem a tua discografia, né? Mas muito, muito bonita. Não deixa de ter a sua beleza, né? Ela tem a citação, né, do no, na melodia de Vazir Hadebartro, né, que é uma música bem conhecida, equatoriana, que depois do disco a gente fez uma emenda, né, um incidental. Era uma característica muito do Décio fazer isso, inclusive, no arranjo de Porque Cantamos, ele chegou no estúdio e ele fez no começo, que é do Viglietti. Só que ele não me falou e eu não conhecia, então não coloquei nos créditos, eu fui descobrir depois. Então, muito interessante, né?
Ah, você tem aí uma coleção de histórias com o Dércio. Tem alguma mais impactante que você queira compartilhar com a gente? Nossa, mais impactante. Nossa, pergunta difícil. De 1.000 histórias que você teve a oportunidade de conviver. Ou engraçada. Eu convivi com dessa, assim, talvez teve pessoas que conviveram mais tempo, né, do que eu, porque eu convivi assim, mais no, nos últimos anos da vida dele, né? Mas história engraçada, nossa, tem muitas histórias engraçadas. Mas você me pegou agora. Algum Você me perrengue que pegou. vocês passaram, resgatem da tua memória. Ah, uma história engraçada é uma história eu andando de carro com ele, assim, indo do encontro de cultura popular em Sergipe para Salvador. E, de repente, a gente não conseguia andar, porque era férias, tinha um pessoal dançando axé, assim, na frente do carro, e o carro simplesmente não dá para andar, né? Aí o Décio, em vez de ficar nervoso e tal, que não dava para ir, desceu do carro, começou a dançar. Aí todo mundo, bateu palma e tal, deixou a gente dançando axé. Ai, essa história foi engraçada. Se envolvendo aí com assimilando novos ritmos, né? Novas coisas, né? Na verdade, ele estava zoando, né? Mas ele está dançando conforme a música, né? Como diz o ditado, né? Né? Enfim, tinha essa coisa de ele aparecer de repente, né? Eu acho que o Décio tinha uma sensibilidade assim de telepática mesmo, assim, saber onde cada um tava, você pensar nele, ele ligar, e tinha uma coisa assim, foi bem legal, bem. Agora, mas são tantas histórias que você me pegou assim para escolher uma. A gente respeita aí a sua memória, por ser tantas realmente que fica difícil destacar. Fora o privilégio também de ter convivido com o Dércio, você também teve outros parceiros importantes, o teu trabalho com o João Bá também, né? Queria que você também citasse essas outras influências e essas experiências com outros artistas para você. É, eu acho que começou na minha primeira infância, assim, que eu já gostava muito de cantar, e aí eu ganhei um disco do Rubinho do Vale, chamava Ser Criança, que inclusive tinha música, era um disco dedicado a Dorothy Marques. Tinha o Menino Mar, do João Bar, e aí eu adorei aquele, era um vinil, ficava ouvindo. Tinha 6 anos de idade. Aí o Rubinho foi cantar. A gente morava em Betim, na Grande BH. E ele ia cantar lá. Eu falei, eu quero cantar com ele, eu quero cantar com ele. Eu sei que eu enchi o saco do meu pai e da minha mãe, porque eu queria cantar com ele. Aí tivemos que descobrir o telefone, ligar. Aí ele falou, ah, então você vem, chega mais cedo e tal. E aí eu cheguei mais cedo e a gente cantou junto. E aí, qual música que você quer cantar? Eu falei, essa e essa. Já E com o aí repertório pronto. parece que eu cantei assim bem afinadinho e tal, né, desinibida, e o pessoal viu que eu gostava mesmo daquilo. Aí quando ele gravou o próximo disco dele para criança, eu estava com 9 anos, aí ele me convidou para cantar, que era Enrola Bola, Brinquedos, Brincadeiras e Canções. Eu participei de alguns lançamentos com ele, com Francisco Marques, né, o Chico dos Bonecos. Aí eu levava isso para a escola, aí depois eu sempre estava fazendo, eu sempre me vi, desde criança, muito nessa coisa de mobilização cultural, de juntar os amigos da rua e fazer uma festa junina, de levar essas músicas para a escola. Eu lembro que com 10 anos na escola, eu ensaiei minha turma, e a nossa, esse nosso ensaio ficou tão legal que foi à TV Rede Minas, foi filmar a gente. Então, assim, eu gosto, teve essa primeira infância rica, né, de repertório, talvez
o Vale do Jequitinhonha, Minas Gerais, a gente tem uma riqueza, assim, eu bebi disso. Depois, na adolescência, a gente se mudou para Belo Horizonte e eu estudei numa escola que tinha muitos festivais de música, aí eu estava sempre lá no meio do festival. Aí eu fui estudar na Fundação de Educação Artística, que foi uma referência importante para mim também. Fui aluna do Eládio Pérez, que é um paraguaio, que ele se encantou o ano passado de Covid, já com mais de 90 anos. Mas foi um grande professor, assim, também, um grande mestre. Aí conheci o Dex, conheci a Dorothy, que eu acho também uma figura muito bacana, assim. Ela e Dex têm muitas diferenças na forma, né? E é legal compreender isso, entender. O João Vá, depois eu conheci através do próprio Dex, como através do próprio Dex conheci muita gente que eu considero, né, mestres também, esses amigos, como Fernando Guimarães, o Perequê, o Falabella, a Kátia, a Dani, e tantas outras pessoas que são, né, nós somos uns aprendendo aí, o Levi Ramiro, né, tanta, nossa, tanta gente que eu fico assim, os próprios mestres da cultura popular, porque eu sempre gostei de ir para o interior, né, ir para o sertão. Meus avós são do sertão, então os mestres da cultura oral, do batuque, pessoas que têm uma sabedoria de vida assim, diferenciada justamente por ser muito simples, uma forma de ver muito. Enfim, assim, aí no Chile a obra da Violeta Parra me tocou profundamente, assim. Me identifiquei muito também com a obra dela, assim, mergulhei muito nisso, sabe? Enfim, Vitor Jara, né, o legado que ele deixou. É muita gente, muita graças a Deus. E até fazendo um paralelo sobre o que você tinha mencionado antes, que o Dandô despertou essa necessidade de fazer do artista, além de compor, de cantar, fazer também a parte de produção. Você, de certo modo, já era produtora desde criança, né? Com esses eventos que você organizava, você só não sabia o nome. Mas já está ali na veia, né? Esse talento para organizar eventos. Eu acho que era uma coisa de mobilização. Também eu dei sorte de nascer em uma família muito. Minha família é muito pouco convencional, sabe? Muito. O pessoal muito aberto, assim, né? Não é uma família careta, assim. Então, é muito pelo contrário, assim, meio que tem uma coisa assim, com esses padrões. Então, também eu estava envolvida sempre, né? A gente sempre podia levar os amigos para o quintal e para casa, e eu acho que tem muito, apesar da minha família não ser de músicos, mas é uma família sempre com muito engajamento político. Meu pai foi preso na ditadura militar, tinha essa coisa assim. Eu acho que também, eu acho que minha arte acaba tendo uma postura muito política nesse sentido, né? Porque essa é sempre meus pais estavam envolvidos em fazer alguma coisa, né, do coletivo. Eu acho que o Dandô é muito isso, né, também. E agora você está passando isso para uma nova geração aí bem perto, né, na tua própria casa. Pois é, a gente está Seus aqui clientes. vivendo nesse mundo cheio de desafios, né, de valores e desse avanço tecnológico acelerado que a gente às vezes tem que segurar a criançada no na tela, tentar passar um senso crítico. É desafiador, é bem desafiador. Mas eles estão juntos, assim, a gente também, quando pode, né, eles estão envolvidos nas coisas. Eu conto essa história, né, contei lá no conto do Dandô, que quando eles eram pequenininhos, que a gente fazia o Dandô, tinha um banner do Dandô em casa, e um dia eu vi eles abrindo o banner e brincando. Estou só espiando assim, a conversa. Aí um cobrava ingresso, o outro ia lá e tocava, ficavam trocando os papéis, brincando de dandô. Que idade que eles estão agora, Nádia?
Agora a Amanda está com 10 e o Gabriel está com 8, mas ele faz 9 e ela vai fazer 11 já. E eles são, cresceram, né? Eles nasceram meio que junto. E agora aqui no TV Dandô, com o Dandôzinho, já tem espaço para eles mostrarem a arte deles, né? Pois é, O tem. programa infantil, né? Temos aí o legado da Nádia com os pequenos. Pois é, vamos combinar. Eles estão no Chile agora. Os dois estão no Chile. Mas já pode fazer o Dandozinho, o Vuta. Já tem dois aí encaminhados que não dá para fugir, né? De um lado, e se eles já pequenininhos já tinham essa noção, né? Já chamava atenção, então já está aí mais do que marcado neles, né? A importância e o coletivo, né? E o movimento ter cativado eles, né? Nádia, a gente nesse período aí de pandemia, inevitavelmente mudaram-se planos, né? Shows cancelados. Como que você formatou isso na tua vida nesses últimos meses? Que tipo de adaptação que você teve que fazer no teu trabalho? Eu sei que você não parou, teve novidade por aí, teve um novo álbum, né? Luz Peregrina. Conta um pouquinho como que foi esse caos todo aí para você. É, no começo foi realmente assim um caos, acho que para quase todo mundo, porque ainda mais para quem tem criança, né? De repente as crianças estavam em casa, aí eu falo à tarde, minha casa, o meu companheiro sempre já trabalhava em casa e aí as crianças estudando em casa, então tinha que ter arrumar um computador para cada um. E de repente minha casa era uma escola, um escritório, e a cozinha não parava, e que a gente não sabia quantos dias que ia ser aquilo, né? Se era uma situação provisória, se era uma situação. Aos poucos a ficha foi caindo, e eu acho que aí, através das redes aí, nós pudemos entre nós aí compartilhar, né? Angústias, esperanças, alegrias, e aí surgiram alguns editais, né? Eu estava dando aula num projeto cultural que era com a maioria crianças de zona rural, então foi uma questão também, né? Uma outra ruptura, porque a gente gravava o vídeo, mas as crianças não era a mesma coisa, né? Bem complexo essa questão. Mas aí foram chegando, né, a nível aqui municipal, em Poços de Caldas, o primeiro dos editais que chegaram, deram uma ajudada. E aí eu já comecei fazendo um. Tinha feito. Comecei a fazer uns vídeos com amigos. Ah, vamos fazer aquela ideia de dividir tela, né? Né? Eu acho que foi um momento muito também catártico, né? Mesmo tempo que a gente estava assim, mas vem muitas emoções, muitas esperanças, muitas incertezas. Será que agora a humanidade vai mudar? Será que eu acho que mudou, né? Assim, não que todo mundo sofreu a mesma mudança, mas eu acho que muitas pessoas mudaram e a arte está tomando, no contexto da pandemia, está tomando um outro lugar, uma outra dimensão, né, na sociedade. E aí eu fiz um videoclipe primeiro com uma música que eu fiz, que falava da pandemia e mostrando o nosso cotidiano aqui em casa, né, como que a gente estava atravessando aquilo. Então era o aflorar. E era justamente isso, assim, a gente tentou atravessar da melhor maneira possível para não ficar louco. Como? Cantando, tocando, dançando, cozinhando junto, aproveitando aquele momento, ligando para os amigos, né, olhando o pôr do sol, fazendo aquele, tentando tirar o que a gente teve que ficar com a gente mesmo, né? A gente teve que se olhar enquanto família, enquanto a gente, como é que a gente ficava sozinho com a gente. Acho que isso teve um proveito. Chegou um ponto que a saudade, né, do social, dos abraços dos amigos, para mim é inevitável. A gente realmente foi ficando cansado.
Mas aí eu me aventurei um pouco nessa questão, né? Acho que eu e muitas pessoas, né, de editar vídeo, a gente teve que quebrar um pouco a resistência, né, de algumas ferramentas tecnológicas, porque elas eram a forma que a gente tinha de estar junto. E eu tinha uma expectativa, esse disco começou a ser gravado em 2018, de que a gente iria circular com esse disco. A gente tinha todo um projeto de circulação e, de repente, tinha que lançar ele na pandemia. Então, a gente pensou assim: vamos fazer um mini documentário, vamos fazer para contar a história das músicas, vamos fazer alguns videoclipes, vamos soltar um conteúdo. Ele tinha um conteúdo muito. Muita coisa, né? Muito para soltar assim de uma vez, então vamos soltar aos pouquinhos. Então, assim, foi assim, veio a Aldir Blanc, né, estadual, que ajudou bastante para a gente poder fazer isso sem a Lab. Teria sido muito difícil, porque, né, possibilitou pagar alguns profissionais para ajudar. Enfim, se reinventando, né, nesse, tentando repensar. E eu acho que nós vamos achar. Nós, os músicos independentes, produtores independentes, nós, eu, você, andou, os artistas, eu acho que somos nós que vamos achar os caminhos, sabe? Assim, que é isso que a gente sempre fez, né, no fundo. Com certeza, com um novo formato, né? É, Nádia, daqui a pouco a gente vai ouvir, vai ver o teu clipe de Constelação de Manaus. É, conta pra gente um pouquinho dessa canção. Essa canção foi o dia que eu conheci o João Bá, no encontro de violeiros e violeiras do MST lá em Ribeirão Preto, que ele, um dia, a gente se conheceu e tal, nesse encontro, talvez no dia seguinte, não sei, ele me passou essa letra e ele tinha aquele refrão dele bem gregoriano, né, que o João Bá tinha uma forma assim bem, sempre, quase sempre era em sol menor e dó, sol menor e dó, bem gregoriano. E aí ele me passou, né, a melodia do refrão, alê, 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 deixa a semente nascer, e passou a letra pronta. E aí teve muita parceria minha do João Bá, que ele me passava um pedaço e eu terminava a letra e tal, mas essa aí passou a letra prontinha. E eu fiz um arranjinho dentro do caminho melódico que ele praticamente já tinha, né, a partir do refrão, o resto vinha. Eu dei algumas sugestões de acordes, algumas notas. Aí a gente pediu o Fernando Guimarães para fazer o arranjo, que ele, na minha opinião, arrasou, assim, não poderia ter ficado melhor. E aí a gente gravou no meu disco, e ele também já pegou a mesma gravação, já colocou no Cavaleiro Macunaíma, colocou algumas mudanças. Eu gosto muito dessa música, acho que ela é bem a cara do João Bá, né? Esse ser encantado, assim, esse amor pela natureza, esse amor pela floresta, e ele com aquela visão, né, de que fala da riqueza da floresta, do Guaraná, dos vegetais. Acho que eu mudei um pedacinho da letra, só que eu pedi para ele para mudar dessa música. Que ele falava A gente resina do biodiesel, mudei. E aí a gente gravou e eu gosto bastante. Acho que é um hino. Para mim, ela é um hino. vai ouvir agora quando puder soltar, Ana, Constelação de Manaus, tá linda. Penugem dos passarinhos.
Tapajós da Peruá. Tô na lenda dos nativos, Tapajós da Peruá. Deixa a floresta viver, pedido mais do que necessário, né? Deixa a floresta viver. Nádia, o teu álbum, o teu terceiro álbum, você comentou que estava fazendo nesse período aí de mudanças. Queria que você comentasse um pouquinho quais canções você selecionou para esse disco, as parcerias. Esse disco ele tem muita canção autoral, parceria minha e algumas de cultura popular. Então, ele abre com uma canção minha, que é a Luz Peregrina, dá nome, né, para o disco, aí, que ela tem uma coisa meio, lembra um pouco Guarani, assim. Depois ela vem Arqué, que é uma parceria com a Mauri Falabella, Canto Batoque, que é uma parceria com João Bá, Guilherme Melo, um refrão que o João Bá tinha, né, que a gente fez mais letra para ele. E aí vem a canção que eu fiz para minha filha, Amanda, o que eu fiz para o meu filho, Gabriel, tem Esperançar, que é dedicada para o Paulo Freire, tem Universo e Expansão, que é uma canção minha, tem. Nossa! Ah, tem uma folia, que é do André Luiz e do Fernando Guimarães, Mãe Terra, que é minha. Tem a música do Boi, que é do mestre do Boi de Pindaré, do mestre Coxinho e do Ronald Pinheiro. Enfim, deve ter esquecido algumas coisas aí
para trás. Ah, tem o fado, né? Que é meu, desenfado. Um desenfado, na verdade, não fado. É, tem o Entre Mouro e o Cristão, que é minha com o Ronaldo Pereira. Mas ele é assim, se você for ver, ele dá um passeio, assim, porque tem Tambores de Luanda, que é parceria com o João Bá, Paulo Pio, o Guilherme Melo e trecho, né, de domínio público. Ele vai, assim, desde essa questão da ancestralidade indígena, com a questão lusitana, né, portuguesa, ibérica, essa coisa da influência dos árabes, que é o Entre o Mouro e o Cristão, na Península Ibérica, a África, traz bem, tem uma coisa latina também, tem quatro, charango, viola, violão, Não te é conheci. uma epopeia. Além do trabalho que acho que você retoma, né, de divulgação desse álbum, com a volta agora gradualmente dos shows presenciais, tem mais algum projeto que você esteja aí cuidando? Então, vai ter um espetáculo que eu gravei para criança, com a participação do João Arruda e do Guilherme Melo, que vai sair daqui a pouquinho, já está pronto, só esperando para sair. Tem agora algumas coisas presenciais, né, de circulação ligadas ao Luz Peregrina, que já é o Luz Peregrina, ele já tem um formato mais de banda mesmo, porque Certo. Ele é muito, ele tem uma linguagem, ele foi concebido com mais instrumentos. É diferente do Porque Cantamos, que é aquela coisa bem trovadora. O Cantiga de Beira Rio já traz um pouco mais de elemento, mas o Luz Peregrina, ele tem essa proposta mesmo de mais instrumentação. Então, às vezes eu acho difícil fazer ele sem ser com a banda, assim. Então, a proposta é circular com a banda. E esse espetáculo para criança, tem um outro projeto que eu já fiz em várias escolas, já fiz pelo SESC aqui em Pouso Alegre, em escolas públicas, fiz em outras escolas, fiz aqui na escola pública de Poços de Caldas, que é o Rio Abaixo Rumo ao Mar, que é uma cantação de histórias, a história de um rio, de quando ele nasce até quando ele chega no mar, só que aí o rio é o narrador, no caso eu faço o personagem, mas a história vai sendo toda cantada, principalmente com músicas da cultura popular. Aí esse trabalho eu quero gravar ele também, né? Agora a gente ficou, acho que a gente tinha muita, a gente também se deu conta na hora que a gente veio para esse mundo do audiovisual. Se deu conta do tanto de conteúdo que a gente tinha que a gente precisava registrar, né? E não tem volta, né? Agora fica uma coisa casada, né? A música com as imagens, né? Esse mundo do cinema, e que eu acho assim, muito, muito rico para a gente assim, aprender, porque exige um certo profissionalismo, né, Mercedes? Quando a gente vai gravar, por exemplo, você está com uma equipe de filmagem, as horas de gravação, né, o custo que existe disso, porque o estúdio já é um pouco essa experiência, tá no estúdio, você, né, tá, por mais que você faça um trabalho que não seja por hora, que hoje em dia muita gente trabalha assim, mas querendo ou não, é um técnico que está ali com uma estrutura a seu dispor, né? Que outra pessoa não está gravando. E no caso do audiovisual, você tem um dia de gravação. Parece que é muito, mas quando você tem um roteiro, que você tem a luz, não sei o quê, então você tem que ir mais ensaiado, você tem que ser, porque senão você faz um monte de gente. Enfim, para mim, eu acho que tem um aprendizado gigantesco aí. Assim, eu tenho aprendido muito com essas Às vezes, experiências. para uma música com 3 minutos, parece que é rápido, mas quando você coloca o processo audiovisual, leva o dia inteiro e às vezes não consegue realmente concluir com aquela ideia que você tinha das imagens selecionadas, do que estava no roteiro, né?
É, tipo, entre o Mouro e o Cristão, a gente fez com uma equipe, além dos músicos, né? E meus filhos também que participaram e tal. A gente tinha mais 4 pessoas na equipe, né? De gravar, entre a gravação, a produção, a logística ali. Então a gente programou fazer em um dia, né? A gente fez, mas a gente viu que foi apertado. Se a gente não desse conta, não, ia ser mais um dia de gravação. Então, eu acho que tem esse aprendizado. E para mim também, que eu vejo assim, eu sempre tive um jeito de tocar muito introspectivo, muito de fechar o olho e sentir e tal, mas também acho que vem um cuidado mais com a coisa mais corporal, cênica, não no sentido de não ser verdadeiro, mas assim, de ter mais, de cuidar mais desses gestos, né? Porque a imagem está ali também, comunicando alguma coisa. Então, eu acho que tô gostando. Eu sempre gostei de cinema. Você com tanta história, com tanta coisa, tem que colocar mais projetos que englobem essas coisas para a gente curtir. É um material aí valioso que você já tem, né? Só estruturar os canais, os novos canais de divulgação, é muito, muito conteúdo interessante que você tem, né? Desse álbum, você já disponibilizou alguma parte dele nas plataformas digitais? Como que as pessoas podem conhecer enquanto os shows presenciais não chegam? Tá disponível em todas as plataformas digitais, Tá. no meu canal de YouTube, tá organizado, tem alguns videoclipes, tem um mini documentário, e tem também no meu site, tem um mini site que é onde as pessoas que não têm plataforma digital podem baixar gratuitamente o álbum, podem baixar o Sim. encarte também. Bacana. E tem, se elas quiserem contribuir também, é muito bem-vindo, porque a gente, né, não está vendendo disco, tá? Eu até vendi alguns e fiz entrega pelo correio, mas o correio subiu muito, né? Porque não está deixando enviar como carta comum, então o custo do envio eu dei uma parada, assim, por enquanto. Então eu dei essa possibilidade das pessoas baixarem, e quem puder, quiser baixar e quiser deixar uma contribuição lá, é muito bem-vinda. E assim, o que você falou aí do meu trabalho vindo de você, eu só agradeço, assim, porque você é uma pessoa, eu já conheci, já via muito falar de você, né, no começo do Andor, já fala muito bem. Vindo de você tem um peso, assim, né? Porque você tem uma experiência Imagina. aí na cultura, na comunicação. Obrigada. Ah, Muito eu que bom. agradeço. Então, os teus canais a gente está divulgando aqui durante o programa, para o pessoal te seguir no Instagram para acompanhar isso e outras coisas que você faz também. O teu site também a gente divulgou aqui. O pessoal realmente colabora, é uma artista independente compartilhando, né, esse talento dela, cultura, se doando para a gente. Então vale a pena a gente não só o botãozinho de curtir, mas colaborar e prestigiar com o coração também, né? Nádia, a gente ficaria aqui horas falando, tem muita história boa tua, voltaremos em outros programas. Hoje a gente encerra aqui mais essa edição do Dando a Prosa. Um prazer imenso poder conversar com você, relembrar histórias, né, do começo da trajetória do Dandô, a tua carreira aí com muita coisa. Teu currículo é imenso, como eu falei, a gente só conseguiu esmiuçar algumas coisas, mas já deu para curtir um pouco das coisas que você faz. Para quem está assistindo o programa, compartilhe a entrevista, acompanhe os demais programas daqui da grade da TV Dandô. Tem o link para participar também com os amigos do Dandô, ajudando o coletivo. E a gente encerra aqui, né, querendo ficar um pouco mais, mas temos nosso tempo. Muito, muito obrigada, Nádia. Obrigada, Mercedes. Obrigada, Aninha. Obrigada a todo mundo aí do Dandol, que eu tenho um carinho, assim, né?
carinho muito especial. Estamos juntos aí nas redes, né? Na vida. Estou aqui de coração. E é isso aí que você falou, currículo. Tem um amigo meu, o Zé Pacheco, ele fala: currículo é errar. Fazer currículo é errar, né? Mas o teu, se você está errando, está acertando muito mais, porque está deixando aí um trabalho muito bonito, muito significativo e principalmente necessário, né? A gente, Obrigada. esperamos que numa próxima oportunidade a gente tenha chance de conhecer mais um pouco do teu trabalho. Agradeço a tua participação, agradeço também a quem assiste, prestigia a gente aqui na TV Dandô e a gente volta na próxima semana.